das três estão com muito calor e a mamãe colocaram ela para relaxar, gente. Olha o detalhe das duas de braços dados. Como essas meninas são unidas. Nossa, sou apaixonada com essas menininhas, com essas minhas filhinhas. Olha só. Todas no momento relaxamento, a mamãe coloca as para relaxar. Porque tá muito calor, Bebel. A pintinha, Bebel é menor. A pintinha fazendo caras e bocas. A Lilica, mas essas mãozinhas dadas, gente, eu se apaixonei com essas mãozinhas. Oh, meu Deus, como é que pode? Ainda tem gente que faz covardia. Dorme, viu, crianças? Tá muito calor. Pode relaxar. Com os olhinhos vendados, a bebezinha. Olha, até dormiram. Olha a pose da Bebel. Tão relaxadinha. Olha como que a pintinha tá relaxada. Olha essa Lilica também. Todas. Essa Lilica. Mamãe contou historinhas e elas relaxaram e dormiram. Olha só, ah, nem. Se eu pudesse, eu ficaria aqui só filmando. Oh, meu Deus, obrigada, Papai do Céu, por tanta ternura, tanta inocência, tanto amor. Oh, meu Deus, obrigada, Senhor, é muito amor envolvido. Olha só, tá vendo? Quando elas querem, elas são boazinhas, são meigas, tranquilas, porque a Bebel é difícil entrar. Em relaxamento, porque o bebeuzinho é terrível. Olha essa carinha aqui. E essa carinha de Lilica. Olha, gente, nem se movem. Deixa elas dormirem, né? Isso, pode dormir.